Que isso? O ser maior. Que isso? Olha o joia azul. Cadê o joia azul? Cadê o papá? Cadê o papá? Morro de rir de ver ela. Mamã. Papá. Cadê o papá? Cadê? Ai, coisa rica. Cadê o papá? Fala, papai. Papá. Papai. Papá. Papa. Coisa rica. Legal. Tudo ele quer pegar, coisa né? Coisa mais linda. O estudiante estava sentado perto da mesa, assim, Papa. Passando uma toalha e deu um puxão. Papa. Se a Maria não fosse esperta, ia tudo pro chão. Papa. E agora cada dia mais esperta. Papa. Cada dia mais sapeca. O cabelinho dele tá ficando tão bonitinho. Cabeludo, né? Papa. Mas não é pra coitar meu cabelo ainda, não. Amigos, quer concorrer num milhão de reais? É isso mesmo, 1 milhão de reais toda sexta-feira. Clica no link do nosso perfil e participe.